posso falar dessa Café Racer modelo 2022 que eu acabei de pilotar. Senta na cadeira, coloca o capacete e prepara para esse vídeo. Fala galera, eu sou o Rafael e seja bem-vindo ao meu canal. Nesse vídeo eu vou te mostrar todas as novidades que a Honda trouxe para sua nova Café Racer, ou melhor, Neo Sports Café. Ó, não sei vocês, mas eu sou apaixonado por motos Café Racer. Não é de hoje que as Café Racer fazem sucesso no mundo. Essa proposta surgiu nos anos 60, onde a galera gostava de tirar a racha entre os cafés que eles frequentavam. Daí veio o termo Café Racer. A proposta deles era basicamente tirar toda e qualquer peça que não deixava a moto correr mais rápido, para aliviar peso e fazer as motos correr mais, já que na época não tinha moto esportiva. Já nos dias atuais, a Honda trouxe o conceito Neo Sports Café, onde a ideia é trazer uma Café Racer atual, com modo de pilotagem, controle de tração, faróis full LED e agora no modelo 2022 com um painel novíssimo de TFT de 5 polegadas com o Honda Road Sync. Um sistema interativo da Honda onde você consegue conectar o piloto com o painel através de um celular e de um intercomunicador no capacete. E a partir desse ano também no Brasil contamos com o modelo Black Edition, que vem com Quick Shifter e Chrome Delete. Para vocês terem ideia, até o tubo interno da suspensão dianteira é feito num cromo preto, né, um cromo escuro, para deixar ela toda sem cromado. A nova Honda CB1000R vem com 142,8 cavalos a 10.500 RPM. E a patada de torque dela de 10,2 kg vem a 8.250 RPM. Agora ela vem em duas versões e três cores. No modelo tradicional as cores são prata fosco e vermelho metálico, custando aí R$71.900. E o preto perolizado na versão Black Edition, custando aí R$79.970. Deixa aqui nos comentários o que você achou do preço da nova Honda CB1000R. E se vale a pena esses R$8.000 a mais de investimento para ter a Black Edition. A Honda tá de olho aí no seu comentário, hein? Fica ligado. Bom, galera, eu rodei nessa moto aí mais ou menos 200 km em trechos de serra e estrada. E, mano, a gente pegou muita chuva. Ó, fazia tempo que eu não pegava chuva desse jeito. E com essa chuva forte, aí dava pra gente sentir o controle de tração atuando ali várias vezes durante o percurso. A moto, assim, ela é incrível, cara. Ela é muito boa de pilotar, ela tem uma ciclística excelente. A suspensão dela, uma suspensão Showa, muito boa. É, você consegue ter uma esportividade nela e também um conforto. Inclusive, ela tem regulagem de todo tipo lá pra deixar ela mais confortável ou mais esportiva, dependendo do uso que você for fazer. Mas olha, com certeza o que mais chamou atenção nessa moto foi o painel novo TFT 5 polegadas com o sistema Honda Road Sync. Então aqui, ó, no painel dela, lá, já tá até aqui, ó, modo Rain. Aqui a gente consegue alterar. Aqui, ó. Aqui, ó, lá, modo User, modo Sport, Standard e Rain. Hoje não deu pra tirar do Rain. Tava chovendo demais. Ainda tá chovendo bastante, ó. Ainda tá chovendo bastante. Então a gente manteve o modo Rain. E, cara, funciona assim lindamente, muito bem. Aqui, ó, a gente consegue controlar tudo, todo o painel, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Ele tá mudando ali. Então aqui a gente consegue mudar tudo, ter controle total aqui no painel dela. Inclusive mudar até a cara do painel aqui, ó. Que é bem legal, quer ver? E aqui tem vários tipos de painéis, ó, que eu posso escolher. A equipe da Honda que tava de apoio lá chegava a mandar mensagens pra gente mudar o modo de pilotagem, por exemplo, pra falar, ó, oh, daqui a pouco nós vamos parar pra tomar um café, trocar as motos, ó, oh, câmera car vai passar agora, é o carro azul, sabe? Então eles iam mandando essas informações num grupo no WhatsApp e a gente ia recebendo essa informação na moto e a moto pegava esse texto, né, e transformava em áudio pra gente num intercomunicador dentro do capacete. Então era muito legal. E a gente tinha todos os comandos na mão, então era fácil, por exemplo, responder. Ela mesma já falava pra gente, né, ó, responder. Empurra o botão pro lado direito. A gente pegava o botão e empurrava pro lado direito. Ela já liberava um áudio pra gente, né? É, a gente falava. E essa fala nossa, essa frase que a gente falava, era transformada em texto e enviada pro grupo do WhatsApp. E aí todo mundo que tava no grupo, no caso todo mundo que tava fazendo o teste no mesmo dia, recebia essa informação e aí era também convertido de novo pra voz e recebia a voz no ouvido. Então, cara, era sensacional. Com certeza é um negócio que vai ser muito prático pra poder usar no dia a dia, em viagens, em grupo mesmo. É um negócio assim, impressionante. E junto com ele também tem previsão do tempo. É, quando a gente ia cruzando ali de uma cidade pra outra, você recebia informação, ó, previsão de
chuva, tantos milímetros, ó, temperatura tal, sabe? Era muito legal, porque conforme a gente ia viajando e cruzando as cidades, a gente ia tendo essa atualização em tempo real, é muito legal isso. E outra coisa legal também é você poder viajar ouvindo música, né? Então a gente conectava o Spotify ali, e ouvindo música, respondendo todo mundo, conversando, e de uma forma que você não precisa ficar olhando pro painel toda hora para ver as informações que estão acontecendo. Ela sempre ia cantando ali, né, as informações pra gente no ouvido, falando, ó, botão direito faz isso, botão esquerdo faz aquilo, sim e não. Ele ia falando, ó, previsão do tempo, ó, volume, mensagem, chamada, de, né, dá pra fazer chamada também, é super legal, sabe? Você não perde a atenção no trânsito pra ter que ficar olhando no painel toda hora. Então você continua olhando pra frente, olhando o trânsito e vai apertando ali sem atrapalhar a sua pilotagem. É muito legal, muito completo. O GPS também, né? O GPS ele vai falando pra você, ó, vira 200 metros, vira direita, vira esquerda, sem ficar ali mostrando no painel e você ter que ficar olhando toda hora pra, né, podendo perder a atenção ali no trânsito e sofrer um acidente, alguma coisa do tipo. E aí? Fala, o que você achou da moto? Ah, animal, né, velho? Curtiu? CB1000, a gente já teve uma experiência com a CB1000, mas aí agora ela teve um upgrade aí, né? Um belo de um upgrade, né? É, um painelzão, um TFT agora assim. Animal. Massa pra caramba. E como é que foi andar na chuva extrema com ela? Na cara, chuva você nunca... É, a gente pegou a chuvinha, mas não era tão agressiva assim com ela. E essa chuva que a gente pegou agora foi tenso, controle de tração, trabalhou ativamente o modo Rain. O freio motor segura bem ela, o controle de tração também. Ela tem, dá segurança, esse pneu original que vem nela dá uma segurança. É animal esse pneu, né, cara? Gostei também. Pneu 190 aqui na traseira, 120 na dianteira. O asfalto se gruda igual um chicletinho, entendeu? E aí na chuva a gente teve que tomar cuidado de não pegar nenhuma faixa de visão de pista, né? Que aí não tem como, escorregava pra caramba. Como é o Bob Dylan do motociclismo dos tempos atuais. The answer, my friend, is blowing in the wind. Vem comigo, o Brasil é nosso. Hugo, me fala aí, o que você achou da moça? Cara, gostei demais, né? Mas assim, por uma surpresa de um total de zero pessoas, né? Porque eu já gostava muito dela antes, a partir de 19. E agora eu tinha uma leve impressão de que eu ia gostar um pouco mais, por causa do design, das melhorias de suspensão, motor é o mesmo, chassi é o mesmo. Então foram mudanças muito pontuais e eu gostei. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou.